Essa dúvida de muita gente, talvez ela seja sua. Você sabe que você pode pedir uma audiência de justificação para o juiz quando você quer provar que estão presentes os requisitos para uma antecipação de tutela. Existe essa possibilidade. Já existia antes no que diz respeito às ações possessórias, mas hoje você pode pedir para qualquer tipo de processo. O que muita gente me pergunta é: se eu não pedir essa audiência na inicial, na petição inicial, eu posso pedir depois? Depois que o juiz apreciou meu pedido de antecipação de tutela e indeferiu, eu posso pedir audiência? E a resposta é sim. Você pode sim, lógico, desde que você tenha provas para auxiliar o juiz. Então você esqueceu de pedir na sua petição inicial. O juiz indeferiu a tutela? Faça uma petição pleiteando a designação da audiência. Leve para a audiência testemunhas que possam mostrar para o juiz a probabilidade daquele direito que você está invocando. Então é isso aí, agora você não erra mais na audiência de justificação. Aproveite essa dica para potencializar sua advocacia. Um abraço.